O congo é um dos pilares da identidade capixaba. Musicalmente, o mais importante símbolo de nossa identidade cultural. Só conhece a alma do povo capixaba quem já ouviu com os olhos a alegria rítmica de nossas bandas de congo. Mas afinal, o que é uma banda de congo? Só os mestres sabem qual é o maior segredo de uma banda de congo. Quem aprende com eles sabe que as bandas de congo são um conjunto musical típico e popular que se apresentam no Espírito Santo quase sempre nos festejos de São Benedito, no ciclo natalino, e de São Sebastião, a 20 de janeiro. No Espírito Santo, as bandas de congo pipocam para todo lado. Vitória, Serra, Fundão, João Neiva, Ibiraçu, Aracruz, Linhares, Colatina, Governador Lindenberg, Vila Velha, Cariacica, Guarapari, Anchieta, Alfredo Chaves. O festejo de São Benedito no período de Natal e do Ano Novo, embora o seu dia santo seja em outubro, muito certamente é porque era nesta época que os escravos ficavam mais à vontade, pois todos os senhores estavam apaziguados pelas celebrações católicas. Contam os antigos que São Benedito, um franciscano que viveu no século XVI, salvou escravos que se haviam naufragado na travessia para o Brasil. Os escravos agarraram ao mastro do navio e, orando a São Benedito, chegaram à costa. Esta é a lenda. Mas foi a própria Igreja Católica que difundiu a adoração ao Santo Negro como forma de atrair a religiosidade africana para o catolicismo. Por isso, para festejar São Benedito, são feitas a cortada do mastro, a puxada do mastro, a fincada do mastro e, por fim, a retirada do mastro. A tradição da fincada do mastro, o ponto alto da festa, é uma tradição europeia, dos povos antigos e seus rituais e celebrações de época de plantio e colheita. O soerguimento do mastro era uma forma viril de comunicar à terra o desejo de fertilidade dos homens por uma boa safra. Na festa de São Benedito, ele é uma alusão ao navio que afundou e do qual os negros se salvaram do naufrágio agarrados ao mastro. Para expressar a sua devoção, em seu caso, vem o nome de Palermo, cidade na Itália onde Benedito morreu e está sepultado. Pois mesmo sendo italiano, ele era negro, filho de escravos da Sicília. Muitos foram os naufrágios nas navegações oceânicas, do descobrimento e depois do comércio de açúcar, ouro e principalmente escravos entre Brasil, Europa e África. Pois foram essas viagens que germinaram o congo. Os portugueses ainda não sabiam disso. Mas quando aproximaram índios brasileiros, nativos africanos, e forneceram elementos da própria cultura portuguesa para ajudar a dar liga na miscigenação, eles estavam contribuindo para a invenção do congo, para a invenção rítmico-musical da alma capixaba. Há festas de congo ou congadas em praticamente todo o Brasil. Mas o que faz o congo ser um elemento tão forte da identidade capixaba? É porque o congo nos completa. Não é patrimônio exclusivo do capixaba. Porém, aqui, guarda peculiaridades que o distinguem dos grupos de congos ou congadas espalhadas pelo país afora. O congo, nosso congo tão singular, faz o capixaba sentir-se como peixe dentro d'água, mergulhado e encantado em um ritmo que podemos dizer, este é nosso, porque nele batuca nosso jeito de ser. Dançar o congo no Espírito Santo é ensaiar uma caminhada dançante, praticar a caminhada, girar à direita e à esquerda sobre o eixo do próprio corpo. As mulheres que acompanham as bandas vestidas de rainha e princesas, às vezes seguram neste bailado a ponta do vestido, dando um gracioso farfalhar de saias no movimento.
Os tambores são também chamados de congos, isto porque muitos escravos vieram da região africana do Rio Congo. São os tambores que centralizam o ritmo, e são chamados de congueiros ou conguistas, aqueles que os tocam. Nas bandas de congo são encontrados tambores, até mesmo de troncos de árvores secos, escavados por dentro, fechados de um lado por couro. Tal modalidade de tambor revela a influência dos índios brasileiros, que foram parceiros de africanos e portugueses na invenção do congo e que ainda faziam percussão em troncos de árvores escavados. A música tem o inequívoco ritmo percussivo dos negros e revela uma alteração entre as bandas que varia a partir do tamanho do tambor. Com os tambores menores, se encurtam os tempos musicais. A batida fica mais rápida, acelerada, acompanhada de um canto mais curto, menos melódico e de um movimento mais acelerado do corpo, que se assemelha a um ritual de índios se preparando para a guerra. Com os tambores maiores, há um canto mais melódico, com versos mais construídos e um canto mais mântrico e sincopado. Destacam-se no conjunto de instrumentos a feição e o som raspante da casaca. Instrumento típico da alma congueira capixaba. A casaca, ou ganzá, é uma espécie de reco-reco com caixa de ressonância e com cabeça esculpida. A casaca é assim chamada porque a madeira escavada para a ressonância veste na face da barriga uma lasca de bambu com talhos transversais. Sobre a barriga da casaca, roça-se uma vareta esculpindo o som especial do instrumento. A cuíca é corruptela, uma alteração do nome banto buíta, como é chamado o instrumento em Angola e em outras partes do Brasil. De origem africana, como se apresenta nas bandas de congo, não era conhecida dos índios. Os portugueses possuíam a ronca e a zambomba espanhola, que se diferem da puíta pela vara de fricção estar do lado de fora do tambor. Nem todas as bandas apresentam o gemido da cuíca, cujo som marca o compasso da batida dos tambores. As caixas e os bumbos são tambores tocados por baquetas e têm origem portuguesa. A caixa, como agora é conhecida, já foi chamada caixa chata ou caixa de guerra. Eram instrumentos de função militar, usado especialmente nos regimentos de infantaria, acompanhando as tropas em batalha, orientando os movimentos dos combatentes. O chocalho é a espécie de instrumento universal primitivo que, com seu chacoalhar, mantém ou acelera a agitação da dança. A buzina ditava as ordens para os marujos e os apitos distribuíam pelos toques as ordens e comandos a bordo. Por isso os mestres, ainda hoje, utilizam o estrilar dos apitos para comandar as bandas de congo. Em algumas bandas, a sua função é apenas a de marcar o início e o fim da cantiga cantada. Em outras, é tocado com verdadeira maestria, como um instrumento de sopro em meio ao congo. A bandeira, que no Congo aparece em forma de estandarte, pintadas em pano, é também de origem europeia. Sua função é a de distinguir o grupo com o nome da banda e o santo de devoção. As bandeiras aparecem também na forma de uma caixa de madeira, com uma estampa pintada dos dois lados que ficará em cima do mastro enquanto ele estiver fincado. Elas são pintadas por membros das bandas e por pessoas da comunidade envolvidas na devoção e podem ser renovadas a cada ano. Estas são as primeiras informações para se estudar o congo no Espírito Santo e também um pouco da alma do capixaba.
para se estudar o beabá de uma tradição que entre nós remonta ao século XVI. No Espírito Santo, a tradição de se levar um barco e um mastro por terra, acompanhado de uma banda de congo, um conjunto musical percussivo, é a fundamental diferença da nossa tradição do congado para outros estados do Brasil que também fazem a festa de São Benedito. Estudando as nossas festas, Câmara Cascudo aludiu a rituais dos gregos que há 2000 anos atrás já arrastavam por terra também um barco em homenagem a seus deuses. Já o folclorista capixaba Guilherme Santos Neves, desde os anos 60, apontava esta tradição como a mais característica e marcante do folclore do Espírito Santo. Hoje as nossas bandas de congo estão cada vez mais organizadas em associações e conscientes de que são portadoras de um patrimônio cultural que é o cimento da nossa identidade. Graças a elas e a ações de estudo e pesquisa como esta, nós podemos dizer que essa tradição está vivíssima no Espírito Santo.